Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que a presidenta Dilma propôs um plebiscito popular para a convocação de uma constituinte específica sobre a reforma política. E também anunciou mais 4 pactos em favor do Brasil, nas áreas de saúde, educação, responsabilidade fiscal e mobilidade urbana. Vamos falar também da redução a zero do imposto de importação de vários tipos de feijão para conter a alta do preço do produto no mercado interno. Estas e outras informações daqui a pouquinho, às 7 da noite, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!